Salve, salve, rapaziada. Olha quem tá aqui. É o brother do Rússio. Sou eu mesmo. Bom, no vídeo anterior vocês puderam acompanhar aí que o Nicão estava aqui, né não, Nico? E aí, mano, esse vídeo é só seu, só de boa? Passou a Duquezinha aí, ó. Mano, explica pra nós o que você tá fazendo aqui hoje, mano. Pô, mano, tava com barulho aí no pinhão, tá ligado? Eu tomei uma fechada, comecei a fazer um barulho. Aí eu sei pra vocês dar uma olhada, o Russo aí tá dando a geralzona nela. Já deixei tudo Dando limpinho, aquela bonitinho. limpeza, aquela limpada. Pra ver qual é que é, né? Bom, rapaziada, primeira coisa, a gente precisa, antes de dizer qual é o problema, tem que ser identificado qual é o problema. A gente viu algumas vezes superficialmente falando aí, né? E não conseguiu achar o problema. Agora a gente desmontou, eu digo ele, desmontou aqui metade da moto pra poder chegar na corrente. E cadê o pinhão, Wilson? Aqui, cadê o pinhão? Tá dentro da... Ali. Bom, pinhão tá aqui. Rapaziada, vocês podem ver, ó. Tem gente que acha que pinhão gasto é só quando os dentes estão assim, ó. Já parecendo um girassol, mano. Só que não é. Então, eu não sei se vai dar pra ver no vídeo o desgaste que tem nesse daqui. Quer ver? Deixa eu ver se eu consigo mostrar. Bom, de um lado vocês vão ver que ele tá com a face bem... Deixa eu ver se eu vou mostrar aqui, pera. Ó, vocês podem ver que tem uma pequena quina aqui, ó. Em todos desse lado não tem, mas desse tem. Tá vendo que tem uma cava aqui, ó, onde a corrente trava? Foca, meu filho. Tá vendo aí, galerinha, ó? Começou a fazer uma cava no próprio pinhão. Algumas pessoas dizem, ah, tava assim, vira assim. É o correto a se fazer? Não é o correto a se fazer. Eu vou estar trabalhando nesse pinhão aí já. Mas, em último caso, é uma solução pra chegar em casa, né, mano? Isso, porque aqui que nem aqui eu tô fazendo uma manutenção preventiva aqui. Exatamente. Porque a graxa era velha e tal, então a gente já tá lavando literalmente tudo, ó. Pra saber o que tem que ser feito, né, mano? Exatamente. Isso, já deixa tudo limpinho, a região aqui, ó, tudo certinho, ó. Exatamente. Ó que coisinha linda. É isso aí, Fica tudo mano. certinho esse conjunto aqui pra poder estar montando a parte nova. Exatamente. E uma relação nova dessa, mano? O Nico sabe, hein? 600 pila. É quase uma CG, né? É quase uma CG, quase uma CG. Só É de quase uma relação. CG. Então, Eu rapaziada, tô vendo aqui. a gente tá aqui Só a coroa e pensando. o pinhão aqui, 200 conto. Aí, Acho que vai. Só a coroa e o pinhão. A corrente tá boa, Russo? É. A corrente vai ter que segurar mais um pouco, né, mano? Mas por que essa corrente é cara? Dois motivos. Ela é uma corrente blindada, ela não tem link, ela não abre, ela não tira gomo, né, mano? E ela é aquela com ORIG, né? Então, assim, vamos fazer o possível do possível pra usar o que tem, manter o que tá do jeito melhor, né? Pra ver se sai o barulhinho, né, mano? Porque assim, ele relatou pra gente que é o seguinte, que nem você já havia comentado, você sofreu uma queda, uma fechada, a moto deu uma parada brusca. Então provavelmente o que aconteceu, ó, na hora que a roda tava girando, ela deu uma prensada no pinhão, engrenada ali, e aí deu uma marcada. Então essa marca, na hora que ela passa, ela vai tec, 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 fazendo Cada volta do pinhão ela faz prec, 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 entendeu? E aí fica esse barulhinho chato. E aí a gente vai estar reparando isso daí e montando num lugar bonitinho pra resolver o B.O. Ô, mano, mas vocês não só sabem mexer com mobileste? Tá bom, eu comecei nas motos, antes de tudo. Pode crer, galera. Traga sua Rapaziadinha, mobilete aqui também, ó. sabe o que é eu com 25 anos de idade, mexendo desde os 7 anos com isso? Ou seja, da minha vida eu tenho mais tempo de experiência do que tempo de vida. Ou seja, o Russo tem anos pra caramba, galera. Muitos anos esse menino tem. Muito tempo. Ó, pra vocês terem noção, mano, a gente pega a peça das KTM pra jogar nas mobilete. Então é isso. Tamo junto. Realmente. É nóis. Cuidado, Nico, cuidado, Nico. Ei, tem uma KTM aqui, ó. Não, mas aí tem que ser peça de performance. Essa aí é pra uso urbano. Não, tem performance aqui também, rapaz. Não. Se colocar essa- na mobilete tem performance, ó. Querendo ou não... Isso é exagero. Ei, o freio disco desse aqui na mobilete, ó. Uma rodinha dessa na móvel, aí fica top. Isso é exagero, mano. Bom, rapaziadinha, tamo junto. Comenta aí, ó. Compartilha, se inscreve. A gente sabe que essa KTM foi depois que a Tequila veio com as rodas laranja que surgiu essa moto.
Mas tudo bem, rapaziada. Eu aceito, eu vou deixar. Tamo junto, rapaziada. Se inscreve aí no canal, se inscreve, já ativa os cafões. Se inscreve aí. E deixa o like. Deixa o like aí, gente, pessoal. Boa tarde pra nós aí. Esse daí é o